tava bem curioso, galera. Só você e a namorada, antes sogra. O step aí. O step da criança. Um GB. Vou mostrar uma coisa curiosa aqui, ó. Tem essa cinta. Acho que é original do carro. Pra não abrir o motor na tampa. Original. Legal, né, galera? Olha a interna. Muito legal, né? Detalhe desse vidrinho aqui, ó. Eu acho que esse para-brisa baixa e fica só esse vidrinho aí, estilo carro de corrida antigamente.